Coió! Abre mais pra mim a terceira bambolina, por favor. Puxa mais pra mim. Tá bom aqui? Não. Puxa mais. Mais? Tá com medo de quê? Puxa pra mim. Isso. Bambolina é a tapadeira do... Passou! É a tapadeira do teto. Passou. Bambolina, né? Isso. Vai. Ah, é. Não, vai devagar. Eu já aprendi que é gambiarra, urdimento e quartelada. Aí, tá perfeito. Droga, por que tua magia tinha que sumir logo hoje? Ele me prometeu que ia vir comigo no teatro pra me dizer essas coisinhas. Não, Coió! Puxa! Puxa! É, ele é completamente temperamental. Imagina me deixar na mão logo hoje. Aí, perfeito! Obrigada, Coió! Perfeito, perfeito. Mulher, sobe aqui um instantinho. Ah. E aí, Julieta? Que maravilha, né? É. Cara, ficou bom mesmo. Até pra sentir o clima da peça. E o texto, sim? Você decorou o texto, Romano? Claro. Tá na ponta da língua. É, mas você sabe que o Tomás já me disse que os grandes atores, eles nunca decoram um texto. É mesmo? É. Sabe o que eles fazem? Eles escrevem um texto assim num papelzinho e vão picando. Aí vão distribuindo pelo palco, né? Aí a plateia nem percebe. E eles chamam isso de dai. Dália? Dália. Bonito nome, né? Lindo. Interessante técnica. Acho que eu vou entrar nessa onda também. Não é que eu não saiba o texto, mas de repente dá um branco, a gente não sabe, né? Ai, eu nem acredito. Deu tudo certo, deu tempo pra tudo. E a gente vai pro teatro. Mas a gente vai ter que correr, viu, amiga? Senão vai dar tempo de pegar a peça dela. Quero saber se é aqui que cria no Romão. É, o Romão? É, é. Chama ele aqui agora. Mas sabe o que é? Aqui não vai dar, não. É que é? Olha, o Romão não tá aqui, entendeu? Ele já foi pro teatro. Isso, hoje é a estreia da peça da Tulê. Mas se você quiser, eu deixo um recado rapidinho, com o maior prazer. Quero sim. Você avisa o Romão que a turma do Herma esteve aqui e quer saber que palhaçada foi aquela na entrevista da Buchicho. Tá entendendo? Bora, galera. Chegando a hora da estreia, me dá um frio na barriga. É, quando a gente sente um friozinho aqui dentro, é porque a coisa é séria mesmo. Ai. Curioso. É difícil eu ficar nervoso pra um campeonato, pra uma competição. Mas pra essa estreia de hoje à noite, eu tenho que confessar, tô numa paura. É normal, né, Dado? No jiu-jitsu você tá preparado, já tá acostumado. É. Na peça não, é diferente. Por mais que a Tulê esteja ali em cima o tempo todo, dá uma segurança, né? Bom. Dá licença. Eu estou tranquilaço, entendeu? Tenho certeza absoluta que eu vou ser sucesso de público e de crítica. Ai, meu Deus do céu. Já estou até imaginando jornais anunciando a minha performance. Alexandre Mocotó. Não é mais um rostinho bonito. Ele é também um canastrão de marca maior. Isso mesmo, Bela! Ai, gente, ai, essa sauna tá muito quente. Vou nessa. Eu vou também. Você vem, Mocotó? Não, vou ficar mais 2 minutinhos só. Ai, vamos também. Oh, tá muito quente aqui dentro. Vamos curtir nossa linha só nós dois, uma coisinha mais assim. Ai, para, Alexandre. Oh, amor, tô que bem. Houve? Você tá sentindo o quê? Ah, não tô me sentindo muito bem, não. Vamos. Peraí, vem cá. Vem, levanta, vem devagar. Me tira daqui. Calma. Não tô me sentindo bem. Tá melhor agora? Sorte nossa que a Candelária ainda tá aqui na academia e fez um chazinho especial. Ela sempre dá um jeitinho. É. Esse enjoo passou, né, Alexandre? Mas eu ainda vou enjoar muito nos próximos meses. Por quê? Porque é normal. Principalmente nos próximos meses. A gente enjoa bastante. É, enjoa bastante? Próximos meses? Que próximos meses? Alexandre, eu tô grávida. Eu tô esperando um filho. Um filho teu.